Olá, meu amigo, minha amiga, estou aqui novamente para dar uma dica rápida, deliciosa e saudável para você. Olha, eu vou ensinar a fazer mais um shake, que já ensinei a fazer vários, tá? Magrinho e delicioso. Eu vou pegar aqui, ó, 2 colheres de sopa. Eu estou usando aqui geleia diet de uva, tá? 2 colheres de sopa. Vou colocar aqui no liquidificador, ó. Colocar aqui, ó. 2 colheres de sopa de geleia diet. Se você quiser usar de outro sabor também, tudo bem, tá? 2 colheres de sopa de leite em pó, aquele magrinho, tá? Que tem 2 leites em pó, né? Você tem que comprar o magrinho, tá? Que esse é o nosso objetivo. Gelo a gosto. Queda de gelo. Olha, aqui eu tô usando 1 pote de iogurte, aquele natural, sem nada, tá? Vou colocar aqui, ó. Rapidinho, ó. Deu uma fominha fora de hora? Sabe que a gente tem que comer de 3 em 3 horas, né? Bateu aquelas 3 horas que você precisa de comer, entendeu? De manhã, ou à noite, ou à tarde, um lanchinho. Bate isso aqui, super nutritivo, gostoso, rápido. Pronto. Olha só a situação que fica. Olha aí, ó. Um refrescante, tá? Delicioso, tá? E nutritivo. E facinho. Espero que você tenha gostado, tá? Até a nossa próxima dica. Um beijo.